A Secretaria Municipal de Saúde de Ji-Paraná confirmou na noite desta quinta-feira, dia 19, o primeiro caso positivo para o novo coronavírus em Rondônia. De acordo com a pasta, o paciente de 29 anos é morador de São Paulo, que esteve em uma viagem a trabalho no município e, após sentir os sintomas, contratou uma equipe médica particular. Meu nome é Luiz Henrique Duarte, eu sou infectologista, acho que muitos de vocês me conhecem. Estou vindo com esse vídeo aqui agora para informar para vocês, em primeira mão, que temos o resultado do primeiro caso de Covid-19 em Ji-Paraná. Trata-se de um paciente de 29 anos que esteve em Ji-Paraná semana passada. Ele não é de Ji-Paraná, ele é de São Paulo, porém esse paciente estava em passagem de Ji-Paraná. No dia 12, mais ou menos a essa hora da noite, agora são 10 horas da noite praticamente, eu recebi uma ligação de uma médica da Ambev de São Paulo pedindo para que eu fosse avaliar um paciente que estava hospedado em um hotel em Ji-Paraná, e esse paciente teve contato em uma festa de casamento na Bahia, onde alguns pacientes que estavam lá, alguns convidados que estavam lá, positivaram para a Covid-19. Porém, o paciente não apresentava nenhum sintoma naquele momento. Prontamente, eu fui avaliar esse paciente. É importante ressaltar que esse paciente não passou em consulta nem no hospital HCR, nem no Hospital Municipal de Ji-Paraná. Eu fui avaliar esse paciente devidamente paramentado. Ao chegar, conversei com o recepcionista do hotel, chamei o gerente do hotel para conversar, expliquei a situação para o gerente do hotel e nós fomos autorizados a entrar para avaliar esse paciente. Ao ser avaliado o paciente, na história clínica do paciente, em nenhum momento ele falava em tosse, febre, dor no corpo, qualquer sintoma que encaixasse ele em paciente suspeito de coronavírus naquele momento. Segundo a Organização Mundial de Saúde, a eficácia da prevenção contra o coronavírus só será bem-sucedida se tiver a colaboração de todos. Por isso, pede-se uma atenção especial para a higienização especial das mãos e evitar o contato social. Entramos em contato com a médica da Ambev, comunicamos, entramos em contato com o paciente também, o paciente já está sabendo do resultado, o paciente encontra-se bem, sem sintoma algum. Esse paciente, então, nos faz agora acender um alerta que pacientes portadores assintomáticos. Então, temos que redobrar nosso cuidado, tá? Então, acho que amanhã terá maiores informações com uma coletiva, acho que do prefeito municipal, pelo que eu vi na nota que foi emitida agora há pouco. E agora vamos redobrar atenção com nossos pacientes aqui em Ji-Paraná, tá? O paciente, repito, conversamos com o paciente hoje, em nenhum momento ele apresentou algum sintoma, mesmo nesses 7 dias para cá.